E aí pessoal do YouTube, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo review das características do Samsung Galaxy Mega 5.8 e trazer a minha opinião. Se você não quer ouvir eu falar mal de nada e acha que todos os aparelhos de qualquer empresa são fodas e que eu sou errado porque eu sou hipócrita, sem informação e retardado, saia do vídeo agora. Se você quiser continuar, assuma o seu risco de ver eu falar dando a minha opinião, tá? Beleza? Tudo bem? Gostou? Se não gostou, saia. Então, é isso. É, a galera gosta, né, de ouvir tudo que quer e não aceita ouvir a opinião dos outros. Se você não quer ouvir a minha opinião, saia. Porque, realmente, eu fiz um vídeo, eu bloqueei esse usuário. E esse usuário me chamou de hipócrita, porque eu dei minha opinião, velho. Eu cheguei, eu nem falei tanto como eu vou falar neste vídeo. Eu dei minha opinião, eu falei que a Samsung estava errada, na minha opinião. E ainda não me desse aparelho com smartphone, porra. Não, não podia ter feito isso. Não. Podia ter feito isso, cara. Não podia. Não podia. O cara me chamou de hipócrita, pá. Disse que eu sou uma pessoa sem informação e que eu não posso contestar nada porque eu sou um merdinha. Eu tô dizendo a minha opinião. Então, se é a minha opinião, eu posso falar o que eu quero até que eu não degrida ninguém, machuque ninguém. É, posso falar. Posso dar a minha opinião sobre o assunto, entendeu? Então, é isso. Aqui do lado nós vemos o Galaxy Mega 6.3, no qual tem até algumas fotos reais dele. E o 5.8 que eu vou apresentar hoje, a única imagem que eu achei dele foi essa, e as outras imagens eram todas iguais, porque não sei o que aconteceu, se a Samsung divulgou primeiro o 6.3, depois o 5.8. Mas lá, a minha ideia sobre o 6.3 é diferente da minha ideia do 5.8. Porque o tamanho de tela é diferente. Primeiro, eu, por mais que seja 5.8 ou 6.3, não vou sair na rua com um aparelho deste tamanho dizer que é um smartphone. Tanto que eu tinha um Galaxy Y TV, né? E me roubaram. Só comentar. Só que vamos tirar essa hipótese porque você pode ser um brasileiro na Inglaterra e outros países subdesenvolvidos. E outros países desenvolvidos, né? Estados Unidos. Esteja vendo esse vídeo, então bravo. Não é comum, né, você ser roubado em países desenvolvidos que as pessoas têm acesso à educação e sabem que isso é ruim. Mas em outros países, como aqui, isso pode até ser comum, né? Infelizmente. Galaxy Y tem um canal aí que eu sou inscrito, o canal dele é muito bom. E roubaram o Galaxy Tab dele. Ele não falou como, mas roubaram. Então, só o fato de roubar, por mais que ele tenha dado mole ou não, ou eu dei mole, não importa. Roubar. Pegar o que não é seu, o que não é de sua autoria, o que você não trabalhou pra ter. Eu não trabalhei pra ter, quem trabalhou foi meus pais, mas eu sei. Mas por mais que isso, não importa, né? Galera, isso não vem. As especificações desse aparelho. Este aparelho que eu vou apresentar hoje pra vocês é um tablet. Tablet, sim, falei tablet. Falei dual core. Porque assim, para mim aparelhos com telas escrotas são tablets. O Galaxy Note 2, até o Galaxy Note 2, eu achava ele um pouquinho grande. Mas o que é que aconteceu? Eu queria adquirir o Galaxy Note 2. Não pude adquirir o Galaxy Note 2. Ele é caro que sua zorra, pra mim. A minha opinião, viu? Vídeo é meu. Se você já pedi pra sair do vídeo. Não saiu porque está aí, por quê? Então, é isso, galera. Até isso. Agora, aumentar mais tela e chamar de smartphone, o fato não é nem ela trazer um aparelho assim, mas chamar de smartphone, porque smartphone é uma ideia de um aparelho que você possa sair na rua. Isso aí é maior com cabeça, na moral. Não, isso é escuro, minha cabeça é muito grande. Mas, entendeu? Não interprete isso como falta de educação, porque isso já tá também outra coisa. Entendeu, galera? Sem gracinhas. É outra coisa. Vamos às especificações dele e entender um pouco mais desse aparelho. Veja o meu vídeo também que eu falo do Galaxy Mega 6.3, eu vou deixar até na descrição deste vídeo, e do 6.3 e do 5.8 para vocês verem e entenderem também o meu ponto de vista sobre esses aparelhos escrotos de grande, beleza? Vamos lá. Ele é bem inferior ao outro aparelho, o 6.3. O 6.3 tem configurações bem melhores, tem uma resolução HD, tem um 233, se eu não me engano, pixels de 7 polegadas, se eu não me engano. Eu acabei de fazer o vídeo do 6.3 e enviar, estou enviando esses dois no mesmo dia aí, e a tela é um pouco melhor, não? As configurações em geral são melhores. O 6.3 é disponibilizado em versões de 8 e 16 GB, esse somente em versões de 8 GB,
Deixa eu ver aqui alguma diferença que eu noto. Não. O processador também do outro é o Snapdragon 400. Esse aqui é um 320, eu acho, né? As formações aqui, não. O outro tem 8mm, esse tem 9mm. Então, é isso aí. Simples também, né? É, sobre isso. Mas vamos às especificações reais desse aparelho, né? Não vou ficar comentando sobre HSTPA, o 2G, o 3G, GSM, porque isso aí, se vocês quiserem saber, eu pergunto nos comentários, tá? De boa. Ele é dual SIM, ele será disponibilizado em dois modelos, um que é dual SIM e que não é dual SIM. O dele, ele tem um micro SIM opcional, então, como eu falei, disponibilizado em duas versões SIM, não SIM. Ele tem 9mm, 182 gramas, então o outro é um pouquinho mais pesado que ele é um pouquinho mais leve, mas também as especificações são menores. Se eu tivesse o valor deste aparelho chequeará o Brasil aqui por mais ou menos R$1.500, porque nós somos o país do imposto, né? Mais ou menos R$1.700 na minha concepção esse aparelho chega ao Brasil. Ele tem uma tela TFT capacitiva touchscreen. Não sei, foi que a Samsung teve de colocar um Gorilla Glass aí. Prometeu que seria contra riscos, teria uma proteção, mas pô, Gorilla Glass, meu, proteção Gorilla, tipo, 2, tem a Plus, colocava um aí que fosse a primeira, a Gorilla Glass puro, tá ligado? E já funcionava, seria legal. 5.8 polegadas de tela, já falei com o preço dessa tela, isso pra mim é um tablet, isso não é um smartphone, de forma nenhuma. 190 pixels de 7 polegadas, então. Dá pra vocês ver o pixel olho nu dessa tela? Não sei porque eu não tenho o aparelho na mão, mas provavelmente sim. Galera, isso é muito baixo. Sabe uma coisa que me dá? Agora eu vou entrar nessa questão de Samsung e Apple. Eu não gosto vídeo opinativo, estarei dando a minha opinião. Eu não sou muito fã de um sistema operacional iOS, na minha concepção, por quê? O sistema operacional iOS é um sistema muito preso. Os iPhones não podem trocar Bluetooth, e eu valorizo muito essa forma de Bluetooth. Então tem algumas coisas na Apple que eu valorizo, como a Apple sabe o que o cliente precisa, cara. Ela coloca uma tela, um aparelho, com uma tela de 4 polegadas, isso pode trocar o iPhone 5, 4 polegadas. Aí, e traz uma tela retina, velho, aquela tela é maravilhosa, meu. Quem já teve contato com o iPhone, aquela tela de iPhone é muito foda. Agora sim o Galaxy S4 vai vir para competir, sim, com o iPhone em tela. Mas se você for comparar o iPhone 5 com o Galaxy S3 em tela, o Galaxy S3 é muito distante. Você sabe a tecnologia retina? Procurem retina, muita gente chama de retina, retina, retina. Muita gente faz isso e não deixa nos comentários não, dizendo que você quer retina porque você quer retina ou qualquer outro nome, retina, sei lá que coisa você quer. Entendeu? Entendeu o que eu falei? É isso. Entendeu? Eu tô muito revoltado porque tem galera que não sabe entender. Quando eu falo texto opinativo, é a minha opinião, não é o que você quer ouvir. Tá bom? Ele conta com processador. Deixa eu ver, bora ver. Parece o processador dele aqui. Dual Core de 1.4 GHz. Então, um aparelho muito bom em termos de processador. Mas não vem pra surpreender assim, porque. Mas é um aparelho dual core. Aparelhos dual cores. Aí você pensa, dual core da Motorola, da Samsung, não é tudo a mesma coisa. Porque precisa dos chips no processador. O Power VR do Galaxy S4, foda. Já o Cortex A5 não é mais foda como era antes. E agora temos o Cortex A9, então tem aquela coisa toda. Sensores, ele tem acelerômetro, giroscópio, proximidade de compasso, e mensagens SMS, MMS, meio plus meio e OSS, para usar HTML5. Ele tem suporte para o AGPS, GPS e GLONASS, que é o GPS com de alta precisão e qualidade. Então é isso. Ele conta com Android 4.2.2 Jelly Bean. A câmera dele tem 8 megapixels com resolução de 3.264x2.448 pixels. Ele grava vídeos em Full HD, a câmera secundária dele, 30 flaps por segundo, e a câmera primária dele, 1080p, 30 flaps por segundo, e a câmera secundária tem 1.9 megapixels, grava vídeos em HD, slot para cartão com SD até 64 GB, 8 GB de memória interna e 1.5 GB de memória RAM, Bluetooth 4.0, a 2DP LE, USB 2.0. Então é isso, e as especificações dele. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se você achou confuso, também deixe nos comentários.
diga o que eu preciso melhorar nos próximos vídeos. Se não concordou com o que eu falei e achou que eu sou um menino mal educado, que não sei nada, comente nos vídeos. Pode me chamar de mal educado e dizer que não gostou do vídeo. Mas não me xingue, não me distrate. Agora, se aparecer uma outra pessoa aí e comentar alguma coisa e você xingar essa outra pessoa, você também será bloqueado. Que eu não gosto de briga. O meu canal não é para promover briga, é para trazer polêmicas construtivas. Para que esse vídeo, raramente meu vídeo vai repercutir, isso é coisa, mas se o vídeo repercuta de uma forma legal e que as pessoas conversem, discutimos de uma forma sadia e educada sobre um assunto. Isso é só um aparelho, eu não vou ficar me desgastando, entendeu? Com qualquer besteira, e se você é uma pessoa hipócrita, eu falei pra você não chegar até o fim do vídeo comigo. Se você é uma pessoa hipócrita e você viu até o final, não visse, tá? Beleza. Espero que você seja uma pessoa de boa cabeça, você entrar com pensamentos legais, né? Então pronto, até o próximo vídeo. Se você gostou de minhas opiniões ou não, inscreva-se no meu canal. Se você acha que esse tipo de vídeo opinativo não é bom, deixa aí também, porque eu vou continuar fazendo vídeo opinativo. E também, meus primeiros vídeos opinativos são esses. Eu geralmente comento bastante o meu conhecimento de aparelhos ou alguma coisinha assim. Mas trazer mesmo opinativo, eu tô trazendo desses Galaxy Megas, porque eu tô achando interessante isso. E visite o canal, que lá eu tenho vídeo sem dar opinião nenhuma, somente comentar o que vem. E vídeos do Galaxy Note 10.1, tutoriais, então tutorial mesmo meu de como baixar vídeos do YouTube no seu Android, que a gente tem aí e eu consegui trazer aí para meus amigos. E tô com 9 mil views e todo dia a gente tem mais view aí. Até o próximo vídeo, eu vazei.